Neste vídeo você irá aprender a como desativar efeitos sonoros no LinkedIn pelo computador. Então, se você não quiser que o LinkedIn emita efeitos sonoros quando você recebe uma mensagem ou participa de algum evento, é muito simples. Você vai clicar no seu nome no canto superior direito da tela. Aqui você vai clicar em Configurações e Privacidade. E aqui na aba Preferências da conta, você tem aqui no campo inferior o botão Efeitos Sonoros. Você clica nele e aqui você tem esse botãozinho, você clica nele e agora está desativado e você não terá mais efeitos sonoros. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha e inscreva-se no canal para receber mais conteúdos como esse. Valeu!